Angu alimentou esperanças de derrotar o tricampeão carioca. O grande trunfo do time de Moça Bonita era a presença de Luizão no ataque. As esperanças começaram a desaparecer com esse pênalti. Marcado injustamente, segundo os jogadores do Bangu. O impossível aconteceu. Zico perdeu na primeira. Mas o juiz enfrentou a ira dos banguenses e mandou repetir. O gol de Zico tranquilizou o time rubro-negro. O Bangu ainda acreditava, principalmente quando a bola estava nos pés de Luizão. A torcida do Bangu relembrava seus tempos de glória. O segundo tempo começou e o jogo continuava equilibrado. De lado a lado, as oportunidades se alternavam. Aos poucos, os jogadores foram cansando. Esta, ninguém alcançou. O mesmo acontecia com o ataque alvirrubro. Em uma boa troca de passes, Júlio César deixa Nunes de frente para o gol. E esse confirma sua fama de artilheiro. A alegria de Nunes contrasta com a desilusão do Bangu. A vitória do Fla já estava garantida quando, para espanto geral, o juiz marca um pênalti contra o time rubro-negro. Ademir bate e marca. O placar final manteve o Fla na liderança de sua chave.